Bom, pessoal, aqui é uma bisteca que eu vou fazer ela na air fry, na fritadeira elétrica. Não vai ser frito no óleo. Aí eu temperei ela com alho e sal, limão, pimenta do reino e tempero baiano. E deixar aqui nesse marinado por alguns minutos. Eu usei aqui o limão cravo, que é o limão rosa que eu conheço, que é esse amarelinho. É esse amarelinho aqui, gente. Ou verde, né? Tem. Esse aqui tá madurinho, esse tá amarelinho. Então é isso. Eu deixei no marinado um pouquinho, uns 10, 15 minutinhos. Daí a gente vai colocar na fritadeira elétrica, tá? Não vai precisar de gordura para fazer essa carne, tá bom, gente? Pessoal, a carne ficou aqui no marinado, no tempero. Agora eu vou ligar a air fry aqui para esquentar pra gente fazer aqui a nossa carne. Tá, vou colocar 30 minutos aqui, vou deixar no máximo aqui, que é pra não demorar, né, de fazer essa carne pra gente comê-la. Tira o som aí. Ó, pessoal, já começou a esquentar, já começou a fritar. Olha como vai ficar aqui a nossa bistequinha na air fry. Aí ela vai eliminando a gordura tudo ali pra baixo da bandeja. Então, gente, se você quer fazer uma carne e não quer fazer muita fritura, essa fritadeira elétrica é ideal. Vou dar uma viradinha nela aqui pra gente ver como vai ficar. O outro lado, como já está. Ó, vou mostrar pra vocês o tanto de líquido que ajunta ali, ó. Líquido e gordura, né, que vai saindo da carne. Ó, gente, a gordurinha já começou a ficar tostadinha. Vou virar ela aqui pra ajeitar ela direitinho aqui. Pronto, vamos voltar lá. A fritadeira desligou, né? Com os 30 minutos, vamos ver agora. Vamos ver se tá. Gente, vamos ver como ficou aqui a nossa carne. Com 30 minutos de fritadeira elétrica, eu vou virar o outro lado. É necessário virar porque ela ficou branca ainda do outro lado. A gente quer ela mais moreninha. Vou ajeitar a carne aqui. Pra ela ficar melhor aqui dentro. Então, gente, três pedaços de bisteca, né? Eu coloquei aqui. Vamos voltar mais um pouquinho lá, porque eu quero ela mais douradinha. Gosto de carne de porco bem fritinha. Bom, pessoal, deixei mais alguns minutinhos. Aí ela ficou assim, ó, bem tostadinha. Ó, agora eu quero mostrar pra vocês o tanto de óleo que ficou aqui. No fundo. Olha isso. Ficou bastante olhinho ali dentro. Então, pessoal, é pra você que quer eliminar a gordura da sua refeição, é fazer isso. Colocar
a sua carne na fritadeira elétrica, que ela vai diminuir a quantidade de gordura que fica na carne. Olha, ela ficou assim. Diminuiu a quantidade de gordura, né, que tem na carne. Mesmo assim, ela ainda é uma carne que tem as gordurinhas, né? Mas essa aqui é a dica. Uma refeição bem saudável. Tá bom, gente? Se gostou do vídeo, compartilha, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau!